as duas caixas eram perto. Aí botei uma cá, aí atrasei, virei a fase daí de lá. Virou a fase daquele? Virei a fase daquele. Porque senão ficar pra dentro do palco, aí entra com os outros instrumentos que é mais grave, que embolando em cima do palco. Vai mandar os 8, né? Separado? Vou botar... a mesma coisa. Toca aí, Big. Toca o teclado aí. Lá tá 7 só. É, tô usando só aqui. 7? Desse jeito aqui. É o jeito que eu pluguei aqui. Aqui, ó. Aqui, ó. Até o 7, né? Back, harmonia, percussão, clique. Pronto. Abaixar o baixo? Tá bom? Traz uma gelada pra mim, por favor, que só de pensar a boca já secou. Dessa vez não tô brincando, ela terminou e não dava mais mão. Ai, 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 eu já tava bebendo, cê nunca me rodeou por tanto tempo. Ai, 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 alguém chegou mostrando, quantos são cenas fortes de alguém te lembrando. Tá legal? Mas dessa vez não foi.
baixinha, tá mais baixa que a outra. Essa daqui é mais baixa. Vai ficar junto com a do fundo ali. Senão fica muito alto aqui, ó. As pessoas não conseguem sentar aqui. Tá bom, coxinho no seu pescoço e que você faz a doce de gosto que todo peixe na morfém do seu lançar fecha os olhos porque te ama até que gosta dele mas você não ama e o que tá faltando lá vem de sobre minha cama. Dá um jeito de baixar mais, né? Senão vamos ter que parar. não, pô, você fala, tá alto. Tá. Dá um jeito de baixar Geral, no geral. Que a gente sempre fez banda começando 10h30 da noite, né? Aí os restaurantes já eram fechados. Agora esse horário tá todo mundo, né? Tá bom, velho. Tá bom. Pessoal, vai ver com a gente, ó. Antes de desistir, por favor. Se você me sente assim, você vai embora e diz que não pense. Mas antes disso, deixa eu ver. Mas antes de desistir, tenta abrir, por favor. Medium weekend. Peculiar imagination and selective memory.